que é o nosso pensamento, que é os nossos ensinamentos, que são dos grandes espíritos, que são dos grandes sábios mestres, aonde tem homem, aonde também tem mulheres sábias em defender a natureza, as nascentes, os rios, a fauna. Não importa como muda a vegetação, mas o que importa é o espírito em defender a nossa vida. Porque somos águas, somos rios, somos esses espíritos. Esses espíritos de luz que hoje nos ilumina.